Vai. Não, no especial quebra de asas mais top do Brasil. Ô, peraí. E morreu. Ah, não, bicho. Eu ia dar o zoom bem forte. Tá dado, e pô. Cara, como é que pode, bicho? Cara, vai. Aê! Tá, tem que fazer a minha, tem que dar uma puxadona pra levantar. Agora não tomou mais não, ó. Tá escutando? Será? Será mesmo? Peraí. Ai, irmão! Oi! Toma, tá, eu já arrancou lá pra quinta roda. Ai, mano! Agora acabou. Agora acabou com tudo. Caramba, é o fim do mundo. Oh, fica igual aquele tempo que tu ficou rodando aqui, tu lembra? Que é original, rapaz. Que é... Nossa! Pinando cavalo, é moleque? Eu vou te jogar pra fora da empresa. Calma aí, só. A cachorrada infeliz. É cachorrinho. Bora. Irineu. Quanto? Irineu. Você não sabe nem eu. Não, bicho, quase manda quebra de asa. Foi aqui, doido. Meu caminhão! Meu caminhão! Menos relou, pô. Aí o meu! Boa, aqui, ó. Ai, doido. Também é por mim que deu naquele pé. Aú! Oh, minha antena, minha antena, minha antena. Você não foi bonito, raspou. Olha a diferença de altura, bicho. Aí é Daniel, é show. Né? Vambora. Ai! Sacou o Ash, homem. Jair do Forte. Jair do Forte. Tem que ser de aranha. Ai, boa! Ô, calarão! A lameirinha vai cair, mas vai de boa. Chama no forte. Já começa fazendo bonito, ó. Pera aí, deixa eu pegar aqui o parafuso. Agora que tá roda vai arrancar. Oxi! Vai roubar a cama! Esse é muriçoqueiro! Tá roubando mesmo! Ladrão! Aí pronto, chega a minha vez de gravar, o caminhão tá só bagaço, querendo coisa tudo. Duas porcas, foto barrão. Quebrou! Okay. Ai.
Ai! Agora. Culpa do joelho no meio. Culpa do joelho, não fosse, tem cara. Ah, quem tá rodando tá indo pro Belém. Deixa levantar. Que bum bum bum. Ai, pai, para! Ô, bicho! Não, tu filmou? Tô filmando essa gambiarra na área especializada. Célula. Já caiu? De novo! Gambiarra muito ruim. Reprovado! Jesus! Jesus! Bora, moço! Aí. Já! Quebra de asa, tem um macaco ali embaixo, é? Bora! É um crocodilo, é? Sai, macaco de baixo! Vai! Deixa eu tomar, não! Segura! Muito obrigado! Gambiarra, vamos especializar. Zoom! Beleza! Correu por quê, pô? Tá devendo? Será que tu viu? O que aconteceu com o pneu da carreta? Os pneus lá? Tu viu o que aconteceu com os pneus lá? Olha lá, tá tudo no chão. Não, ó. Tá vendo lá o que aconteceu lá? Não, ó. Os outros. Tá tudo no chão, ó. Entendeu, não? Ah! Tá tudo no chão. Menos esse, mentiroso, ó. Pneu infinito que fala.